Bom dia, boa tarde, boa noite. Essa aqui é uma máquina Singer Starlet 6680 e hoje eu vou estar ensinando como limpar a sua máquina quando ela está desregulada, porque essa sujeirinha que vai dando no decorrer das costuras acaba desregulando ela. O ponto fica frouxo, por mais que você regule a tensão, ela vai ficar com um ponto não tão certinho e bonitinho como habitualmente. Aí, vamos lá, vou mostrar como ela tá batendo e fazendo muito barulho. Tá vendo? Deu pra ouvir? Eu tô com uma tensão 4, com ponto na configuração de 3,5. A linha tá bem passada, tá toda certinha, mas olha como que saiu o ponto. Eu posso aumentar a tensão para 5 ali, isso é um tecido de algodão, mas ainda assim ela vai ficar fazendo esse barulho, regulando o ponto, porque essa sujeirinha que dá aqui acaba interferindo. Então, como que a gente faz? Primeiro eu vou tirar aqui esse compartimento, vou tirar essa partilha, vou tirar essa linha também que tá passada aqui, vou tirar aqui dentro também e vou mostrar como que tá ali dentro. Olha, isso é porque eu limpei ela não tem uma semana, tem pouquíssimos dias que eu limpei ela. Só que um detalhe, o tule, eu andei costurando o tule solta muita poeira. Então, o que a gente vai fazer? Vamos pegar aquela chavinha que já vem nela. Tem uma chavinha nela, né, que é essa daqui. E vamos abrir. Aí vocês vão comparar depois o barulho dela funcionando depois de limpa com este dela muito suja. Essa sujeira aqui de uma semana, até menos talvez. Aí eu vou tirar essa tampinha e tcharam, olha isso. Misericórdia, olha isso aqui. Boa. Uma semana, olha isso. Então, aqui eu nem preciso muito ainda de paninho, de cotonete, nada pra limpar, não. Por aqui, até com a pinça mesmo, já dá pra limpar. Aqui dentro, aqui, nesse meiozinho aqui, ó. Tira aqui também. Olha o tamanho dessa sujeira. Compactada já. Aqui. Vai limpando. O que dá pra você tirar com a pinça, você vai tirando com aquela escovinha que vem nela. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou soltar essa peça aqui. Você pode pegar um retalho de pano, cotonete e vai limpando. A escovinha, vem uma escovinha nela também. Só que pra mim, aquela escovinha limpa muito pouco. Um pedacinho de algum tecido absorvível pra limpar aqui. Olha isso. Alana querida, por favor. Olha aqui pra mim. Eu vou usar as duas mãos pra limpar. Eu vou cortar um pedacinho de tecido de algodão mesmo. Olha a outra máquina no fundo
limpa, que barulho maravilhoso. Aqui, ó. Aí você vai limpando, você limpa direitinho aí. Limpa todas as frestinhas. Dá uma geral nela, limpa ela, deixa bem limpinha. Eu aqui vou fazer uma bem paliativa, bem... Porque eu tô um pouco atrasada, né? Aí eu aproveitei pra gravar. Porque essa máquina é uma máquina eletrônica, então muita gente acha que não precisa de limpar, não precisa lubrificar. Aí acontece isso, faz o quê? Manda... Né? Acaba tendo que gastar com manutenção, sendo que dá pra fazer em casa. Aqui, principalmente, garra ali atrás, pelinhos. Você puxa tudo. Tá vendo? Fica bem escondidinho ali atrás. Não tá 100% não, dá pra limpar mais. Só que, como eu falei, eu tô um pouquinho... Pra mim aqui já dá, mas aí depois eu vou parar depois com calma, assim, determinadas posturas. E vou limpar ela belezinha. A gente tem uma técnica de manutenção de máquinas, a Lana, vou deixar o contato dela aí embaixo depois. Ela sabe tudo sobre essas pecinhas de montar, desmontar. Então tá, vamos lá. O que eu vou fazer agora com ela? Eu vou pegar um cotonete limpinho, vou colocar óleo de máquina. Eu não vou deixar meu vidro aparecer, gente, mas é o óleo Singer comum, tá? Lubrificante, não vou deixar porque tá muito suja a embalagem. Sabe quando vai agarrando pelinho de linha em cima? Pois é, tá uma vergonha. Aí, você vai passando aqui, ó, atrás dessa peça aqui, ó. Eu poderia pingar ali, mas o que acontece? Eu vou precisar de usar ela aqui agora. Então, pode correr o risco de soltar um pouquinho de óleo na roupa, no tecido que eu vou costurar. Mas, de um dia pro outro, você pode dar uma gotinha ali, né? Pingar ali de levinho e usar no outro dia. Mas é porque eu vou precisar de usar ela agora, então, com o cotonete eu controlo a quantidade que eu vou estar pingando. Então, o que eu fiz, ó? Já tá silenciosa, ó, o barulho. Já rodando aqui, né? Já não tá... Eu vou passar mais um pouquinho de óleo ali. Deixei ela bem lubrificada. Passa aqui atrás, aqui nessas molinhas aqui. E agora, eu só vou montar. Vou tentar montar mais rápido. Aqui. Vou pôr essa parte aqui primeiro. Eu quero mostrar ela costurando pra comparar. O barulho dela limpa com o barulho dela bem sujo. Nem vou apertar aqui não, só pra poder usar ela mais rápido pra comparar o barulho. Depois eu aperto aqui com a chave. Deixa eu colocar a outra aqui, a linha, já vou passar de uma vez.
vou nem colocar ali não, viu, gente? Vou encaixar a parte não, porque eu vou trocar a linha agora mesmo pra mim poder costurar. Então, é só mesmo pra comparar o barulho já dela costurando na mesma configuração que já tava. Ó. Viu? Não tá socando mais. E o ponto, ó, tava frouxo, ficou certinho. Mais um pouco, pedacinho agora numa camada só, igual foi no outro. Prontinho. Então, é isso. Máquina limpa e sem barulho.